A história terá de rever os seus mais tristes registros. Aos infames nomes de Dachau, Treblinka, Auschwitz, Sobibor, Babi Yar, terão de ser acrescidos o kibbutz de Kfar Aza, o kibbutz de Be'er Eri, a cidade de Siderot e um festival de música. A história da perseguição ao povo judeu teve um novo capítulo escrito neste triste mês. Nós já vimos diversas expressões do terrorismo. O ETA, o IRA, as FARC. Vimos a Al-Qaeda em Nova York, mas nunca tínhamos visto o que aconteceu em Israel. Sequestros em massa, violações, famílias inteiras, jovens e bebês torturados e mortos indiscriminadamente. Nós vimos a encarnação da maldade. Qualquer justificativa deste terror é conivência. A paz precisará ser alcançada, precisará ser construída. E será. Será pela vitória sobre o terrorismo. Enquanto houver Hamas, enquanto houver apoio ao Hamas, seja com recursos ou com discursos, haverá terror e não paz. Paz não é apaziguamento, disse Churchill. Um apaziguador é quem alimenta o crocodilo esperando ser o último a ser devorado. Será preciso vencer o terror para alcançar a paz. Contra o terror, como disse Churchill naquele 13 de maio de 1940, vocês perguntam qual é o nosso objetivo. Posso responder em uma palavra: a vitória. A vitória, qualquer que possa ser o custo. A vitória a despeito de todo o terror. A vitória, mesmo que a estrada seja longa e penosa, pois sem vitória não há sobrevivência. A paz precisará ser construída, mas não será com o Hamas. Não será com aqueles que querem que todas as noites sejam a noite dos cristais. A paz com a Palestina precisa vir pela disposição de coexistência pacífica, pelo amor à liberdade e pela tolerância com o outro, o contrário do que o Hamas representa. A soberania da Palestina precisa vir, mas ela não pode ser filha do terror. Ao fim do Holocausto, nós tínhamos dito: nunca mais. Agora é a hora de mantermos esta promessa. Quando visitou o Muro de Berlim, John Kennedy disse: há 2000 anos, o maior orgulho era dizer Civis Romanus Sum, eu sou um cidadão de Roma. E disse Kennedy: hoje o maior motivo de orgulho é dizer eu sou berlinense e, como homem livre, tenho orgulho de dizer Ich bin ein Berliner. Hoje, o maior orgulho de quem ama a liberdade e de quem é um verdadeiro humanista, que sabe o que é se colocar no lugar do outro, o nosso maior orgulho é dizer: somos todos israelenses e mais do que isso. Anachnu Yehudim, Am Israel Chai.